Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Bem-vindos ao canal Quer Saber. No vídeo de hoje, vocês verão famosos brasileiros e internacionais que não são adeptos a banho e a higiene pessoal. Pensando nisso, separei 10 casos de artistas famosos, tanto brasileiro quanto internacionais, que você vai repensar sua visão sobre o mundo dos famosos. Imagina você encontrar algum desses famosos que você já vai ver no vídeo e que antes você achava ele limpinho e cheiroso. É constrangedor, né? Prepare-se, que essa seleção de famosos vai lhe surpreender. Mas antes, peço humildemente seu like, se inscreva no canal, ative o sininho de notificação para fortalecer o canal. Só assim saberei que os vídeos estão sendo bons e vou trazer sempre mais conteúdos legais para você. Número 1. Vamos começar com o ator Caio Castro. Todo mundo sabe que por onde o famoso passa, arranca suspiros. Mas muitos nem imaginam que o ator corre de bons hábitos de higiene diariamente. Durante as gravações da novela I Love Paraisópolis, o ator foi criticado pela colega de trabalho que contracenava com ele na época. Ela falou que o ator tinha um bafo constrangedor que era difícil de lidar. É, galera, vocês não têm noção do que ainda está por vir aí. Fique até o final, vai ser surpreendente. A próxima é Britney Spears, considerada como a princesinha do pop. A cantora não gostava de higiene, que até se envolveu num processo judicial relacionado à sua higiene, no caso, pela falta dela. A ação foi movida pelo seu próprio ex-guarda-costas. Ele alegou que passou por danos psicológicos quando passou dias próximos à cantora. Disse ele que ela não escovava os dentes, banho, nem pensar, e muito menos a cantora escovava os dentes. Angelina Jolie, consagrada uma das atrizes mais respeitadas e mais bonitas de Hollywood. A atriz também tem suas falhas relacionadas à higiene pessoal. Quem alastrou essa notícia na mídia foi seu ex-marido Brad Pitt, dizendo que ela havia um hálito horrível ao ponto de tê-la presenteado com balas no Dia dos Namorados. A próxima da lista é Megan Fox. A atriz americana, considerada uma das atrizes mais bonitas do mundo, ela mesma confessou que tem hábitos de higiene questionáveis. A atriz revelou que não gosta de usar roupas muito limpas e que também não costuma dar descarga, seja em casa ou no trabalho. VTube. A ex-BBB, que virou meme depois de mostrar tolos num reality que não é chegada a banho. Ela mesma falou, abre aspas, "Hoje dá uma semana que eu não lavo o cabelo. E eu falo isso sem vergonha. Se o público contou os dias, eles viram." Sérgio Guizé, o amado de Bianca Bin. O ator foi mal falado pelos atores do elenco na época da novela Eita Mundo Bom. Seus colegas de trabalho começaram a se estranhar por um motivo um tanto quase inusitado: o mau hálito do ator. A próxima é Ana Ri, conhecida pelo seu trabalho na novela Rebelde. A cantora e atriz tem fama de ter bafo, segundo as pessoas que trabalham com ela. A próxima da lista é Beyoncé, uma das cantoras internacionais mais famosas aqui no Brasil e no mundo. A cantora fez uma entrevista para a TV e o rapper 50 Cent contou que a cantora não tinha cheiro agradável na boca. Sebastian Rulli. O ator é famoso por protagonizar várias novelas mexicanas. Aqui no Brasil, o cantor ficou bastante conhecido por suas novelas no SBT e arranca suspiro da mulherada até hoje. Seu gosto por alimentos picantes e cebola criaram uma verdadeira falta de higiene dental, levando a ter mau hálito. Ben Affleck. O ator americano passou maus bocados contracenando com Sandra Bullock. A atriz revelou em uma entrevista que ele tinha cheiro ruim na boca e que uma certa vez comprou até balinhas para ele mastigar. Se você chegou até aqui comigo, meu muito obrigado. Se gostou do vídeo, já deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho de notificação. Até o próximo vídeo. Tchauzinho!